Você tá no Brincadeira, meio? não, Rave. Isso, tá solo. No meio. Não, mas aqui eu mato geral. Não é isso. Brincadeira, Nunu. Nunu tá sumido, Nunu! Pena aí. Mano. Eita, quem convida? Matou aquele lá? Não, ele morreu de lado. Ah, vai se fuder, velho. Roubaram minha kill. Peguei um 4 full. Eita, me atirando ele. Eu tô zero mira, tá? Uhum. Toca que arma. É, M4 mini só. Pega aqui, ó. Não, não, só vamos, só vamos, só vamos. Aqui dentro, na direita. Acabou de colar nessa paredinha, eu acho, viu? Fizeram gás comigo, nele. Comigo no muro! Close! Peguei outro. Agora só falta os da frente lá. Caralho, foi os dois? Tava tendo tiro pro começo ali. Vamos matar os caras lá? Bora. Ali na frente. Exatamente ali. Ele vai dar cara e vai tomar. Ah, ele correu pra esquerda, véi. Tem um na direita e na esquerda ali do muro. Ai, aqui, curioso. Ai, derrubou. Curioso. Tem, na sua ah, direita, na sua não, direita. E lá vai morrer. Fingi que fui. Aí, agora eu fui fingir de novo e deu merda. E aí tu resolve. Vai lá. Que gameplay bonita minha. Que gameplay bonita. Se tu visse o que eu fiz, que... velho. Eu pulei esse muro aqui da esquerda, velho. Que coisa bonita de se ver. Caraca, mano. Eu só queria ficar vivo. Obrigado. Tá na esquerda aqui colado? Vou parar aqui nas casinhas, vou trocar de tiro. Tá. Gostei, gostei, pro vídeo adulto. Já dá a subida aqui, ó. Na rua aqui já, close. Tô dando volta na casa. Entrou dentro do negocinho aqui. Esquerda é minha, mira ele, direita? Ele pegou fogo. Ai, errei. O outro lá atrás. O outro aqui dentro, close. Tá, tem um ali, ó, no meu ping. Atrás da preda. Caralho, estranho ele. Ué. O outro aqui na direita. Por esquerda comigo? Tô com você, tô com você. Tá. Direita, abriu direita. Ai, tirei capa. Separou ele. Tô alfa ele, eu dou panelada. Eu não tenho bang, você tem bang? Não, eu dou sim. Tá aqui dentro, ele tá dentro, ele tá dentro. Ralfou ele. Mano, vou te matar na panela. Passei. Não consegui mirar, não consegui mirar. Vai, vai. Ah, ele morreu! Ele morreu com 4 tiros, maloca! Ah, foi sem... Não, eu juro que foi sem querer. tá bom. Tu viu que eu fiz assim, ó? Ele morreu com um pouquinho de tiro, ele morreu com um pouquinho de tiro mesmo, velho. Ah, eu queria deixar ele com um de vida, mas ele não tava full, velho. Vai ter um do aqui dentro, tá? É, então posso bangar? Ah. Abre aí. Com que chave? Mano! Vamos ficar duro aqui dentro, escondido, velho. Quer ficar? Eu fico, mas botar o carro respawn, botar o carro respawn. Ah, mas dois carros respawn não dá, né? Dá. Já tem kit infinito isso aí. Uma granada. Bota mais aqui no meio aqui, ó. Cara. Nível de toxicidade 60%. Tá assistindo muito. Como é que é o nome? Mob Psycho. Você é animeiro, né, mano? Amo. Sou otaku fedido. Quem você seria no mundo dos animes? Quem que eu seria? Com certeza eu não seria o protagonista, porque nenhum protagonista que eu conheço tem 150 quilos. Ia ser tipo o amigo gordo do protagonista, tá ligado? Que não pega ninguém. Shoji! Não, Shoji não. Shoji é pica. Porra! Ele é pica. Mas ele, quando ele fica gigante, ele pesa mais de 150 quilos. É verdade. Mas ele consegue emagrecer a hora que ele quiser. Você também. Aí me refutou. O que muda é só o tempo. É verdade. Lá ele consegue em 5 segundos. Opa!
Não vai parar. Vai parar, porra. Tá só escoltando. Espera os dois entrar. Espera os dois ir direto pro negócio. Ah, não. Não ceguei. Não ceguei. Manguei? Tá cego. Onde vida? Onde vida? Para ela, para ela, para ela! Segue! Quase deu ruim, velho! Mano, os caras fizeram tudo bonitinho. Ih, carro! Vem direito. Mas a bagunça começou. Chegou o caminhão do loot. Aí tá louco com eles. Tão loucos. Os caras querem que eu respire de 4090, porra. Mas na hora que eu vi que o cara puxou a banca, eu já olhei pra parede, Tec. Eu tava olhando também. Isso é igual. Ó, mochila 3, colete bom. Tem um monte de coisa aí. Tô indo. Vamos nesse tiro aí na esquerda? Os caras tão brincando. Mano, aqui, tem ó. Os caras aqui, tem aqui, ó. Contigo? Ah, não, é não mesmo, né? É lá, isso. Vou pode parar. Ir, pode ir lá que eu vou a pé. Vou parar no morro. Tem um bug ali. Tá. Onde cada time nocado? Tá, tô indo pela direita. Tenta roubar kill, tenta roubar kill. Eu acho que eu vou pegar de lado aqui, Botafé. Eu também acho que vou pegar de lado, porque eu tô no... Tô vendo já, vou deixar salvar. Eu tô vendo. Mata o caído você. Eita miséria, tem um cara no mundo, relaxa. Eu acho que eu rodo revives. Rodou? Tô rodando. Juízo grande da... Eles estão na casa? Tava no muro, agora entrou na casa. Sou muito bom nesse jogo, velho. Meu Deus, já rodei. Vou fazer molotov nele. O outro ali junto, eu acho. Acho que eu vi. Cheguei. Eu tô no repis. Ai, eu vou bangar. Panela. Eu fiz gás. Tá, foda-se. E panela. Boa, rapaziada. Valeu, mano. Valeu. O cara mal humilde. A gente faz escroto, velho. Olha da onde eu fiz a panela. Mano, foi muito boa. Tô vendo um cara lá, meu ping amarelo. Embaixo do camburão, vem cá pra 3. Eita, Tec! Socorro! Socorro, Tec! Aí, tem comigo, não é meme. Nossa, amassado. O primeiro tiro foi capa. Se eu fosse bom, tinha aumentado mais um. Ele. Já vou lá protelar ele. Você pegou o camburão? Peguei, já tô indo lá. Marca pra mim. Tá na preda aqui, ó. Fiz uma HE, se ele não morrer, ele não vai morrer. Eu vou bangar ele pra você atropelar. Banga. Já banguei. Vai ser atropelado, ele vai estar surdo, segue surdo. Pode ir. Banguei, certeza. Eu passei direto, ele tava dentro da moita. Ele tá atrás de mim aqui no camburão, mano. Dei uma nele. Tá indo pra direita. Olé. E aí, mano, você quer a carona? Você quer a carona? Ele corre. Não quero a carona, não. Deixa eu te atropelar aí, mano. Pro vídeo. Deixa eu te atropelar. É pro vídeo no YouTube. Eu dei dois tiros nele. Obrigado, Bi.
Ué, ele encostou no carro, foi? É porque eu dei dois tiros nele e ele entrou em choque, pô. Eu tenho uma bang. Eu tenho... Aí em cima, vamos nele. Foda-se. Mano, lá onde nós estávamos, que doideira, né? O outro cara. Para aqui. Me deixa aqui, vai atropelar. Meu Deus, morri. Tô bem, eu tô bem, tô bem. Ah! É aqui, tá? Tá tomando tiro aí, mano? Já, tá tomando duas já. MK e MT Gil, tá, tá? Um big beijo. No compound. Você atropelou alguém? Eu preciso de colete. Olha isso. Nossa, colete com dois. Por que que o cara tava aqui? Vai pegar? Oh, não cai muito, peguei. Peguei. Eu só tô sem colete, tá? Tá. Ó, vem uns coletes aí em cima. O cara tá saindo do campanho, pô. Tá no meio do aberto aqui. O cara vai estar aqui no negativo. É? Tomou muito na pedra. Vai morrer, vai morrer. Vai morrer. Ei, para! Para, para! Eu vou nocar no gay e você finaliza. Vai morrer, galera. Vai morrer, galera. Vai morrer, galera. Eles saíram, maloca. Teve que sair. Aqui, tá aqui comigo, os dois. Tomou tiro. Oh, foi quase, hein? Olé! Mano, eu vou matar tu, velho. Se tu atirar mais uma vez no meu carro, eu vou te matar, velho. Peguei esse. Comigo, comigo, comigo. Alfa? Não. Vou bangar. Banguei, banguei. Ai, eu quero gás. Me cura aqui na smoke, me cura na smoke. Eu tô sem, tô cego. Tá na pedra. É revive. Vem cá, vem cá. Ah, não, maloquinha, não, maloquinha. Tô com medo de tu morrer, mano. Aqui dá, aqui dá. Tem revives. Mata ele, mata ele. Se cura, se cura, se cura, eu vou pra pedra. Vai pra pedra. É só um. Ah, é. Tô safe, 100%. Para! Eu me curo, relaxa. Vai morrer na panela, isso aí vai morrer na panela. Se você pegar isso, precisa... Vai morrer na panela. Aqui já tá escrito. Tomou já? Foi ele. Você pegou flash? Peguei. Então eu tô indo. Eu não sei se eu dei capa, tá? Aí não dá. Ah! Campo gás! Vai morrer na panela. Morrer na panela. É, tu vai ver aqui! Na panela! Você falou na panela, você não falou que não podia roubar, pô! Mano, eu dei a panelada nele e ele caiu pro gás, velho. Não acredito! Acredito, velho! Caralho, a gente fez muito bullying essa partida, velho.